Hoje eu vou mostrar aqui para vocês é, a melhor build para o Iaço baseado aí nos dados que o próprio jogo fornece aí para alguns sites, tá? Então qual que é a build aí que está fazendo as pessoas ganharem mais aí no LoL com o Iaço? Bom, Quando você desce aqui, você vê que é, essa build aqui tá com uma win rate de 55.7 aí de vitória, tá? O que acontece? A pessoa aqui ela começa fazendo a alvagem vespertina, depois ela fecha o mata-kraken. Depois você pode fechar sua bota ou você pode também ruxar a bota aí de início, caso você queira, porque eu sei que alguns Iaços fazem isso. Depois você vai vir aqui pro gume do infinito e também pro arco escudo imortal. E aí, caso a Partida se estenda muito. Você pode vir aqui para Anjo Guardião e algum desses outros dois itens aqui. Pode ser Dança da Morte ou Sedenta para dar ainda mais sustenha aí para você. Só que a Dança da Morte ela te dá armadura. Se você tiver contra muito AD, é uma escolha boa também. Como eu disse, essa build aqui é baseada na porcentagem de vitória aqui, tá? De é, do Iaço. Não é uma build tão popular, se você for ver. Mas ela é a que mais tá com taxa de vitórias. E aqui também tem as runas, que também aí, é, tão populares aí no jogo, se você quiser copiar, beleza? Então é isso, essa aí é a melhor build do Yasuo. Recomendo que você faça ela, porque as estatísticas aí não mentem, né? Então é isso, deixa o like, se inscreve aí e até mais.